Vamos orar. Senhor Jesus, já estamos recompensados, Senhor, de termos vindo à Tua casa, Senhor, mesmo quando viemos cansados, muitas vezes abatidos, Senhor, muitas vezes desanimados, mas aqui, Senhor, é um lugar como um oásis, nesse deserto do mundo, onde, Senhor, o Teu nome é invocado, um ambiente consagrado para Ti, Senhor, onde nós temos o cuidado de reverenciar. Então, o Teu Espírito, eu creio, se sente bem-vindo nesse lugar, ó Deus. E nós temos cantado, temos entoado esses hinos de louvor ao Teu nome, Pai. E cremos, Senhor, que Tu nos abençoará, como sempre Tu tens feito conosco, Pai. Porque nós viemos uma vez mais no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Boa noite, irmãos. A todos que estão nos ouvindo também. Vamos aproveitar vocês de pé e ler a Escritura em Filipenses, capítulo 2. Vamos ler do verso 5 ao verso 11. Filipenses 2, verso 5 ao 11. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo semelhante aos homens, e, achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte, e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu o nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Sentai-vos. Nós vamos pensar um pouco nessa noite antes de orar. Estamos agradecidos a Deus, né, por sua bondade e misericórdia para conosco, né? E também creio que eu gostaria de agradecer a Deus, né, em nome da minha esposa, porque a sua mãe passou por uma cirurgia ontem, né? E anteontem, ela, desde domingo, esteve muito mal. E anteontem ela foi internada às pressas, com uma condição, uma infecção. E o médico mandou, inclusive, chamar todos os filhos, porque não saberia se ela voltaria daquela cirurgia. E então eles todos foram, e no outro dia ela foi ontem às pressas para a cirurgia, mas pela graça de Deus, tudo saiu bem, né? Amém. Glória a Deus. Creio que era apêndice, mais alguma coisa, né? Que tinha acontecido ali, ela estava numa situação muito inchada, inflamação, mas o próprio médico estava muito alarmado, ao ponto de chamar os filhos para vê-la. Mas graças a Deus ela suportou bem a cirurgia. Amém. E ela já está bem, se recuperando, né? Amém. Então, creio que foi a mão de Deus, né, que entrou ali e ouviu o clamor, né, de uma filha que estava em desespero, de um filho lá que também é um cristão. E eu creio que nessa hora, como eu falei para ela, temos que crer, confiar em Deus, saber que Deus é maior do que tudo. Amém. Né? E a mão de Deus, então, entrou ali e abençoou, né? Nós vamos pensar um pouco nessa noite em uma palavra, identificação. O profeta pregou uma mensagem intitulada Identificação e tomou essa escritura, porque Deus, ele se identificou
conosco, né? Quando ele veio na forma humana de Jesus. Então foi a maior identificação de Deus para conosco. Porque ele havia se identificado já de muitas maneiras, como diz o apóstolo São Paulo, havendo Deus antigamente falado aos pais de muitas maneiras, pelos profetas. Agora, nesses últimos dias, nos falou pelo Filho. Então, Deus havia se identificado através desses homens, profetas, através da lei, mas chegou um dia que Deus mesmo veio e ele mesmo se fez manifesto para nós. Então foi uma identificação sem igual, porque foi o próprio Criador, o próprio Senhor dos céus e da terra, se identificando em um corpo de carne semelhante ao nosso, para poder efetuar a redenção, redimir, pagar o preço pela nossa redenção, né? E o irmão Branham começa dizendo, agora, qualquer um, isso precisa ser, estamos vivendo em dias em que é exigido identificação. Você não pode, a menos que seja conhecido em um banco, você não pode descontar seu cheque, a menos que você tenha algo para se identificar. Para dizer, este sou eu. Então você se identifica, você se dá a conhecer. Então, o que Deus fez quando ele se identificou em Jesus foi ele mesmo se dando a conhecer. Foi ele dizendo assim, este sou eu, esta é a minha natureza, isto é como eu ajo, essa é a minha forma. Então era Deus se fazendo conhecido e dando-se a conhecer. Se você notar, diz o profeta, e se você for uma certa igreja denominacional, como a metodista, presbiteriana, luterana ou qualquer outra, você tem que ter alguma coisa para se identificar se você for falar. Você tem que ter uma credencial ou um cartão de companheirismo ou alguma coisa para se identificar, através da qual eles saibam que você veio e o que você vai dizer naquela plataforma. E você tem que estar identificado. É uma era de identificação. Agora, tudo aquilo que acontece no natural é apenas um tipo do que está havendo no espiritual. Nós também, a própria igreja cristã, que não é de nenhuma denominação, mas de uma natureza, é o corpo místico de Cristo. E isto está identificado também. Ele possui identificação. Jesus identificou a si mesmo. Então, o que identifica um homem não é a denominação que ele pertence. Mas o que identificou Jesus foi que ele realmente veio e ele era o cumprimento de todas as Escrituras. Aquilo identificou que ele era o Messias, porque ele nasceu de uma virgem, ele nasceu em Belém, e então ele veio da linhagem da tribo de Judá, e então ele cumpriu todos os requisitos que a Bíblia dizia que ele teria que ser, ele viveu em Nazaré, e então tudo, a vida de Jesus comprovou que ele era o Messias. Então o que comprova a vida de um cristão, o que comprova se ele é um cristão, não é a que igreja ele pertence, mas é a classe de vida que ele está vivendo. É o tipo de fé que ele tem recebido e é o que está produzindo na vida dele. É que tipo de evangelho nós temos recebido e o que ele está produzindo. Porque se temos recebido o verdadeiro evangelho original, então nós teremos que ser uma igreja realmente original. Por isso o irmão Breno disse que haveria uma igreja efesiana nesse dia. Porque a igreja de Éfeso era a igreja modelo de Paulo. Era a igreja que realmente era uma igreja que tinha um nível como nenhuma outra tinha. Paulo tinha a igreja de Coríntio, e era a igreja de Paulo. Mas veja o que os coríntios tinham. Eles tinham bebedeira, na ceia se embebedavam. Eles tinham o rapaz vivendo com a madrasta. Eles tinham as mulheres querendo ser pregadoras. Eles tinham os dons fora de ordem. Era uma igreja de Paulo, mas era uma igreja de Coríntio. Paulo tinha a igreja dos hebreus, e eles queriam voltar ao cordeiro, eles queriam voltar ao culto
do Antigo Testamento. Paulo tinha a igreja de Gálatas e eles queriam voltar a se circuncidar novamente. E era a igreja de Paulo. Era a igreja da mensagem do dia. Era o mensageiro do dia, era Paulo. E essas eram as igrejas que ele tinha e tinha todos esses problemas. Mas Paulo tinha uma igreja, que era a igreja de Éfeso. Essa era a igreja modelo. Por isso é que a primeira era foi a era de Éfeso, porque foi a igreja padrão, modelo. Paulo podia falar de eleição, Paulo podia falar de predestinação, Paulo podia falar de segurança eterna, Paulo podia falar do selo do Espírito Santo, Paulo podia falar com ele coisas que em nenhuma outra igreja Paulo podia falar. E se foi assim lá no tempo de Paulo, e hoje vai ter uma igreja efesiana, então também deve ter outras igrejas que ainda que ouviram a mensagem, que saíram com a mensagem, mas ainda deve ser igrejas que ainda também, como Paulo tinha essas outras, deve também nesse tempo ter igrejas nesse tipo. Por isso você vê igrejas hoje que querem voltar ao pentecostalismo. Vê igrejas hoje que acham que tem que só pular e tem que ter isso todo o tempo, senão parece que Deus não está ali. Mas nós vemos que essa igreja que Paulo tinha era uma igreja que era sólida na palavra. Amém. Não era uma igreja fria, não era uma igreja morna, não era uma igreja que agia fora da ordem, mas era uma igreja que conhecia a verdade de Deus, conhecia os mistérios de Deus, e era uma igreja que realmente chegou à perfeição. Então, eu creio que essa é a igreja que Deus está levantando nesses últimos dias. É uma igreja efesiana, diz o profeta novamente. Né? E então, a história sempre está se repetindo novamente. Por isso, nós podemos ver que, nesse dia, então, entre todos, entre tudo isso que nós vemos, haverá uma igreja perfeita. Amém. Perfeita não no sentido de um grupo aqui, que aqui é o grupo perfeito, lá é o grupo perfeito, não. Mas haverão indivíduos realmente que serão levados pela palavra a um nível de conhecimento como outros não serão levados. Assim como houve lá no tempo do apóstolo São Paulo. Agora o irmão Breno diz, vamos continuar um pouquinho nessa mensagem aqui, identificação. E vocês sabem, esse é um dos maiores estorvos que a igreja de Deus tem. É quando um cristão confessa cristianismo, diz o profeta, e não vive aquilo. Porque o contrabandista de bebida alcoólica, o jogador, essas pessoas, nós todos sabemos de que maneira se conduzem, e eles próprios sabem. Mas o sujeito que professa ser um cristão, a mulher que professa ser uma cristã, então vive algo diferente, é a maior pedra de tropeço que o mundo exterior tem, que há no mundo exterior, em qualquer lugar. Isto é o pior que qualquer coisa que o mundo pode produzir. Uma pessoa que supõe ser uma cristã, um cristão, então, vive alguma coisa diferente disso. Mentindo, roubando, enganando, fazendo coisas que não deveria fazer. É um descrédito ao seu testemunho quando você toma pessoas que fazem essas coisas. E elas são... Nosso caráter é moldado ali pela vida que está em nós. Agora, nós diríamos, Jesus veio salvar o que se tinha perdido. Isso foi o que ele fez. E agora tinha que haver algo para salvar esse perdido. Assim, tinha que ser um caráter diferente daquele que estava perdido. Assim, nós encontramos, então, quando Deus olhou descontente para a sua criação, que ele fizera sobre suas características dessa terra, seu caráter amoroso, ele próprio foi moldado na pessoa de Jesus Cristo, para ser o salvador do mundo. Então aquilo foi Deus identificando o caráter que ele próprio tinha, o caráter amoroso. Por isso nunca houve um caráter tão amoroso
como o caráter de Jesus. Porque era o próprio Deus manifestado em carne. Oh, e ele foi feito da forma que ele pudesse pagar. E cumpriu João 3,16. João 3,16. Porque aquele Deus, nenhuma outra pessoa podia fazê-lo. Jesus não podia ter sido nenhum outro. Não havia nenhum outro caráter em qualquer lugar que pudesse ter produzido tal pessoa como Jesus Cristo, a não ser o próprio Deus. Somente o próprio Deus. Por isso é que ele era Emmanuel. E traduzido quer dizer Deus conosco. Era o caráter do próprio Deus. Agora, não havia nada no céu que poderia tê-lo feito. Vocês sabem. João olhou no livro lá, na Bíblia, e nós achamos que ele viu que não havia ninguém sobre a terra que era digno de tomar o livro. O livro da redenção. E não havia ninguém digno no céu, nem que estava debaixo da terra ou em algum lugar, era capaz ou digno de tomar o livro ou desatar os seus selos, ou do mesmo modo olhar para ele. E ele chorou, porque nesse livro estava o livro da redenção. Redenção, entre outras tantas palavras, ela significa libertação mediante um pagamento. E então, quando João olhou e viu que não havia ninguém digno, porque somente para ser digno tinha que ser alguém para efetuar a redenção, que é a libertação, tinha que ser alguém que fosse digno para fazer. E como João olhou e não havia ninguém digno, e então ele estava simplesmente em desespero, ele estava chorando porque ele sabia que no livro de redenção era onde estavam os nomes dos redimidos, é onde estava todo o plano de Deus para a raça humana. Ele sabia que esse era o livro onde continha tudo o que Deus havia planejado, o plano da redenção, desde lá na sua mente, lá antes do princípio, quando ele planejou que salvaria o homem. E então, todo esse plano estava nesse livro que ninguém era digno nem de olhar. Um livro selado. Ninguém podia mostrar o que havia ali dentro. Ninguém podia nem olhar para ele, quanto mais revelar o que estava ali. E isso causou um desespero tão grande em João que ele chorou, porque ele sabia que se não houvesse ninguém digno para tomar esse livro e desatar os selos e revelar o plano da redenção que estava contido ali, então toda a raça humana estaria perdida. Mas então um dos anciãos disse: não temas, pois o leão da tribo de Judá venceu, ele é digno. Amém. Quando ele ouviu isso, então João se acalmou, porque um dos anciãos disse: não temas, tem alguém, João, que é digno. Você não viu ninguém digno, mas tem um que está mais adentro e ele é digno. E quando ele disse que ele era digno, então João olhou. E quando ele olhou, ele viu que vinha lá do trono de Deus um cordeiro como havendo sido morto. João pensou que ia haver um leão, mas quando ele se virou, ele viu um cordeiro como havendo sido morto. E João olhou então para ver um leão e ele viu um cordeiro. E deve ter sido um cordeiro morto. Era um cordeiro ensanguentado. Ele disse que estava cheio de sangue, porque ele era um cordeiro que tinha sido morto. E um cordeiro morto fica ensanguentado, é claro. E tinha sido morto desde a fundação do mundo. E ele veio e tomou o livro. Não havia mais ninguém que pudesse fazê-lo. Então esse era o plano de Deus, que ele concentrou tudo em si mesmo. Ele concentrou todos nós, toda a raça humana aprisionada no pecado. E ninguém podia fazer nada por si mesmo, por si. Mas ele mesmo queria executar este plano de redenção. Ele queria mesmo tomar sobre si essa responsabilidade. E então, quando esse anúncio foi feito, lá veio esse cordeiro ensanguentado. E quando ele apareceu, e então ele tomou o livro, João agora então
O ancião disse, não chore mais. Amém. Chega de chorar, João. Agora está chegando a hora da redenção, João. Você não precisa chorar, que o leão da tribo de Judá venceu. E ele veio, ele vai tomar esse livro agora. E ele veio e tomou esse livro. Então, o ancião disse, pare de chorar, João. Porque era a hora que alguém estava sendo digno de tomar esse livro. E então, João era um tipo da noiva. E então, João viu essa cena lá no tempo que ele estava vivendo. Porque ele foi levado, diz a Bíblia, para o dia do Senhor. E João viu todo o passar das eras. E ele viu o dia que nós estamos vivendo. Amém. E ele viu então esse que veio e tomou o livro. E agora era digno de abrir. Amém. E foi isso que nós agora vivendo já no final. Quando a redenção está aqui nos seus últimos dias. Quando ela está, essa redenção plena que está para ser executada. Que é quando esse mortal vai se revestir da imortalidade. E então João viu esse dia, ele viu o Cordeiro tomando o livro. E então João realmente pôde se alegrar. Amém. Irmão, nós mais do que João, nós podemos se alegrar. Aleluia. João olhou e viu, mas nós agora podemos olhar para trás e ver isso ter, que isso já aconteceu no nosso dia. João olhou para frente e viu o que ia acontecer. Mas nós olhamos para trás hoje e já vemos que essa cena aconteceu. Houve um digno que veio. Ele veio com um livro aberto em sua mão. Então, nós somos privilegiados para ver esse Deus identificado em sua palavra. Esse Deus que João viu lá, esse Cordeiro. E nós podemos vê-lo hoje nos nossos dias. Quando ele veio e abriu esse livro para nós. Então, deixe-me tomar um pouquinho mais aqui do que diz o profeta. Agora, é uma cena lastimável ver que Satanás enjaulou a raça humana. Então, quem enjaulou a raça humana é Satanás. Esse grande inimigo de Deus. O maior inimigo que Deus tem chama-se Satanás. Por quê? É lastimável. Não há nada que pudesse salvá-lo, a não ser um caráter que pudesse vir sobre o topo de tudo isso. E aquilo, não havia nada nela. E aquilo tinha que vir daquela fonte pura do Deus Todo-Poderoso. Porque na raça humana não havia ninguém capaz. Tinha que ser o próprio Deus, da fonte de onde vem toda a pureza. Aquela bonita pequena senhora que poderia ser uma verdadeira pequena rainha para algum pequeno pregador cansado. Chegar e tomá-lo em seu colo e abraçá-lo. Mas ver que o diabo a tem enjaulado e feito dela uma arma para enganar as pessoas. E para enviar almas ao inferno. E ela poderia vê-lo, poderia ser uma pequena esposa para um pregador cansado, chegar e tomá-lo em seu colo e abraçá-lo, e aquietá-lo. Não há nada que tome esse lugar. Isto faz parte de um homem. Não há algo que possa tocá-lo quando você esteja cansado e esgotado, a não ser a de uma esposa bem afável e gentil, que compreenda o homem, que o compreenda. O homem sabe disso. Amém. Não é bom ter um profeta? Amém. Um homem que nos ensinou todas as coisas? Glória a Deus. Um homem que ensinou até a vida familiar? Amém. Um homem que ensinou que um homem precisa de uma esposa? Amém. Que não há nada mais digno do que isso? Que não há nada que pode acalmá-lo mais do que isso? Amém. Aqui estava um profeta que ele podia descortinar todo esse livro da redenção para nós e mostrar todo o plano de Deus e mostrar como Deus realmente tinha tudo traçado em sua mente e como esse Deus tinha tudo para que nós pudéssemos viver felizes aqui. Mesmo numa condição caída, mas Deus proveu as maneiras para que o homem pudesse viver aqui e sobrepor sobre todas as dificuldades desta vida. Porque Deus sabia que seria assim. Amém. Então, é por isso que
Este profeta podia entrar em todos os campos da vida e nos ensinar como vivermos aqui como cristãos, nessa era que nós estamos vivendo. E ele diz, agora, se ele é um redentor, ele veio redimir. E redimir é apanhar aquilo que caiu. Redimir é tomar algo que caiu. Não é fazer algo novo. Não é fabricar algo novo. É tomar aquilo que caiu. Redimir de volta ao lugar em que estava no princípio. Assim, ninguém pode ser apanhado a não ser aqueles que estavam em seus pensamentos no princípio. Ele veio redimir. Não esse grupo de buchas de canhão que vemos por aí professando ser cristão. Mas ele veio para redimir aquele que estava no pensamento de Deus no princípio. Amém. Ó, esse outro é apenas algo que se misturou em volta para mostrar a estátua. Vem? É apenas um jardim de flores. E aquilo desempenha sua parte. Mas a estátua é o que queremos ver. A estátua de Cristo, que era Deus projetado para a terra na forma de um homem. Amém? Essa é a estátua que você quer ver. Esta outra é apenas partes fictícias. Ó, veja você. Agora, isto refletiu o seu amoroso, nobre caráter. Deus refletiu em um homem chamado Cristo. Ele era o único que podia fazer isso. Não havia nenhum outro caráter no céu que pudesse fazê-lo. Vem? Era Deus. Ele era a natureza pura. Ele era a palavra. A natureza pura de Deus. E ele era a palavra expressada. A qual a palavra era no princípio. E se você está no livro da vida do Cordeiro, você era a expressão do pensamento de Deus. E ele viu, e ele te viu, e ele viu seu desejo. Amém? Ele viu você e ele viu seu desejo. Que desejo? Ele viu o teu desejo de ser um cristão. Ele viu o teu desejo de vencer essa era maligna que estamos vivendo. Ele viu o teu desejo de ser uma dama no seu lar, de ser uma mulher virtuosa para o seu marido, de amar um homem, de criar os seus filhos. Ele viu em você esse desejo de vencer essa era maligna de Laodiceia. E ele viu então esse desejo em você. E então é por isso que ele veio ao teu encontro. É por isso que ele te fez o que ele te fez. Porque ele viu que em você havia um desejo de ser um vencedor. Havia um desejo de ser puro. Havia um desejo de ser virtuoso. Havia um desejo de ser limpo. Mas como poderia ser limpo, sendo que nós nascemos em pecado? Mas então ele veio tomar lá de onde você estava. Lá de onde eu estava, como ele havia pensado em nós lá no princípio, antes do princípio. Então ele veio agora para efetuar. E isso continua sendo parte do plano de redenção. Amém. Porque o plano de redenção começou na mente de Deus primeiro. Depois foi projetado em Jesus no Calvário, quando ele pagou a pena. E então esse plano de redenção veio se desenrolando. Mas chegou agora no final. O plano de redenção agora veio para ser mostrado em plenitude para nós. Porque era o plano oculto de Deus desde antes da fundação do mundo. Amém. E então veio ser completamente desvelado para nós. Por isso, quando você vê um profeta pregando, Cristo é o mistério de Deus revelado. Ele vai lá no que Deus tinha em sua mente lá atrás, e começa a desvendar esse plano que Deus tinha. Deus tinha um plano de ter uma igreja. Deus tinha um plano de se manifestar ao homem. Mas esse homem caiu. Mas essa igreja caiu. Mas então, nesse plano de redenção, havia algo que estava escrito nesse livro, que havia uma promessa que no final do tempo ele viria para revelar. Ele viria para mostrar todos os segredos deste livro. E um dos segredos era que ele teria uma noiva nesse último dia, que seria uma noiva palavra, que seria uma noiva perfeita, que levaria a cabo o seu plano de redenção. Porque o plano de redenção vai culminar
com a ressurreição dos mortos e a transformação desses vivos. Então, é um grande plano que Deus tinha em sua mente. E ele veio desenrolando esse plano desse grande parente redentor. Mas nesse último dia, a última parte desse plano era, então, chamar esses nomes. Era vir para que esses últimos nomes pudessem ser manifestados na terra. E então, para que então esses outros nomes que estão dormindo nas eras, desde a primeira era, possam então se levantar num desses dias. Amém. Então esse tudo é o grande plano de redenção, o plano que Deus tinha para a raça humana, que foi deselado para nós nesse último dia. Por quê? Porque o próprio Cordeiro agora veio à terra com o livro aberto e começou a revelar os mistérios para nós. Usou um vaso predestinado e começou a trazer esses mistérios sendo feitos conhecidos para nós. Oh, sim! Oh, que caráter! Olha, oh! Que caráter presente você tem? Onde você seria colocado lá atrás naqueles dias quando Jesus estava na terra? Quando as grandes denominações e teólogos estavam contra ele e todos os professores e teólogos daquele dia estavam contra ele. Oh, contra o quê? Contra a precisa palavra de Deus para aquela era que estava sendo manifesta, sendo identificada. Deus estava identificando a si mesmo. Seu nome seria Conselheiro, Príncipe da Paz, Deus Forte, Pai da Eternidade, uma Virgem conceberia. Oh, tudo aquilo era a identificação da palavra de Deus para aquele dia. Sim, oh, quem é essa pessoa? Um bebê, Deus, e então Deus torna-se um homem? Poderia você imaginar Jeová chorando como um bebê? Poderia você imaginar Jeová nascido em um estábulo? Poderia você imaginar Jeová brincando como um menino? Poderia você imaginar uma igreja que alegava adorá-lo, crucificá-lo? Mas era aquilo o que estava acontecendo. Foi aquilo o que aconteceu. Ó, agora, de que lado você estaria identificado? O que a verdadeira, precisa palavra estava dizendo? Ela própria. Ou você teria ido para o seu credo, em seu presente caráter, onde você estaria? Agora, isso é exatamente o lugar em que você teria estado. O que quer que você seja agora mesmo é exatamente o que você teria tido, sido lá atrás. Exatamente, precisamente. Oh, oh, que coisa! Você agiria da mesma maneira que você está agindo agora. É como tentar segurar uma lanterna no sol e obscurecer o sol, vem? Porque uma lanterna não obscurece o sol, porque nenhuma outra luz o faz. Não há luz que possa obscurecer o sol, porque é a palavra de Deus manifestada. Deus disse, haja luz, e essa é a luz de Deus, é a palavra de Deus manifestada. Aí está. Ó, nenhum credo, denominação, nenhum papa, sacerdote, ou que seja, ou doutor em divindade, nenhuma organização, nenhuma nação, nenhuma coisa irá apagar a manifestação da luz de Deus. Quando a palavra é falada e ela vem à luz, ninguém vai fazer ninguém vai fazer aquilo que ela disse que ela faria. Nenhum credo pode permanecer ao redor dela. Nenhuma coisa pode permanecer ao redor, a não ser a própria luz e aqueles que caminharão nela. Isto é, Jesus Cristo ressuscitado dos mortos, manifestando-se aqui entre nós, ó, e nós caminhamos nele. Não há ninguém que possa parar isso. Os céus e a terra, Jesus disse, passarão, mas ela não passará. Notem, todos os professores da Bíblia e assim por diante, ninguém vai poder parar a palavra de Deus quando ela é manifestada. Ninguém podia parar a Jesus, porque ele era a palavra de Deus manifestada para o seu dia. Por isso é que ninguém vai poder parar a Jesus, a palavra de Deus manifestada para esse dia.
Não tem como. É como querer parar o sol com uma lanterna, é impossível. Por isso a palavra de Deus nesse dia, ela vai produzir o que Deus disse que ela produziria. Malaquias 4 veio e ninguém pôde parar isso. Embora disseram que era falso, mas Deus mostrou que aquilo era verdadeiro. Deus vindicou aquele profeta e Deus vindicou ele a tal grau que ele então pôde abrir todos os mistérios para nós e vindicar que ele era o anjo revelador. Que ele era a manifestação do próprio Cristo aqui. Que ele estava cumprindo a palavra de Deus para esse dia. Que ele estava fazendo o mesmo sinal que o mesmo Jesus fez lá na Galileia, os discernindo os segredos dos corações. E aqui estava o mesmo Jesus nesse pleno século 20 e fez isso milhares de vezes ao redor das pessoas. E nunca isso houve uma falha, porque era o mesmo Jesus. Ninguém pôde barrar. As denominações não puderam barrar, porque era a palavra de Deus vindicada. A palavra de Deus que tinha que se cumprir. É por isso que a palavra de Deus promete que haverá uma noiva, e então vai haver. Não importa quantos não consigam chegar lá, mas vai haver um pequeno grupo, vai haver uma igreja efesiana que vai chegar à estatura de um varão perfeito. Vai conhecer os mistérios de Deus, vai conhecer a mente de Deus, porque é para a sua esposa que ele está revelando todos os seus mistérios. Ele está sussurrando segredos para ela, diz o profeta. Na mensagem, Cristo é o mistério de Deus revelado. Que segredos ele estava sussurrando? O livro da redenção, mostrando todo o plano de Deus para nós, revelando toda a estratégia do diabo, mas mostrando a estratégia de Deus para nós. Então, era Deus se dando a conhecer para nós. Mas aonde ele estava sussurrando? Como ele estava sussurrando os seus segredos? Ele estava usando um corpo, um profeta, para se manifestar, para trazer todos os mistérios que seriam revelados para nós, para ensinar essa igreja como é que nós podemos vencer. Por isso, o irmão Brana pregou uma mensagem titulada Como Poderei Vencer? E ele ali ensina como você pode vencer. E a única maneira de vencer é você conservar vida em você mesmo, diz o profeta. Mas como nós vamos conservar vida em nós mesmos? É nos alimentando da palavra. Porque Deus é a palavra e Ele é a única fonte de vida. É por isso que quando Ele veio para Abraão, Abraão estava esgotado, Abraão estava cansado, mas Ele veio para Abraão na forma de El Shaddai. E El Shaddai significa o ser que tem seios. Deus estava se identificando como uma mãe que alimenta o seu bebê. Ele está tão... um bebê que está ali chorando, e ninguém consola, mas leve ele à sua mamãe e você vai ver. O profeta diz, há algo nele que, quando ele nasce, ele não consegue distinguir, ele não consegue ver nos primeiros meses. Mas leve ele para uma outra mulher, não vai acalmar a ele. Mas leve ele para sua mãe, há uma ligação entre ele e a mãe que ele não pode ver, mas ele sabe que é a sua mãe. Há algo que identifica ele com aquela mãe, e somente a mãe pode colocá-lo em seu seio, e ele vai parar de chorar. Ele se alimenta, ele tira a vida da própria mãe. E é o que Deus estava dizendo para Abraão. Abraão, eu sou o El Shaddai. Eu sou o Todo-Poderoso, você está cansado, você está esperando o filho prometido, mas enquanto esse filho não vem, você se alimente de mim, você vai ter força até que o filho venha. E a igreja está se alimentando desse Deus Todo-Poderoso, que é a palavra, que é o Antigo e o Novo Testamento. Que esses dois seios espirituais que alimentam o Filho de Deus, até que esse filho possa vir nos ares e nós o encontrá-lo para o rapto. Então, Deus veio e visitou Abraão e deu força para Abraão. E Deus repetiu isto para nós nesse dia. Ele veio para trazer a palavra para nós, porque ele sabia que haveria um período entre a tirada do mensageiro e o rapto. Ele sabia que havia um período. Porque o irmão Brana diz que entre Apocalipse 10 e Apocalipse 11 é um período.
e é o sétimo selo. É a vinda de Cristo. E ela iniciou lá em 63, quando Apocalipse 10, 1 aconteceu. Mas ele diz que até Apocalipse 11, que é Moisés e Elias vindo, todo esse período é o sétimo selo. Então Deus sabia que haveria um período aqui, que o sétimo anjo seria tirado, e até que o rapto aconteça. Então Deus sabia que nós precisaríamos de um alimento muito sólido. Ele sabia que seria um alimento que nunca antes ninguém tinha tido, porque ele sabia que seria a era mais negra que haveria, seria a era mais difícil. Mas ele disse: eu vou preparar o alimento mais sólido que possa haver. Eu vou me dar a mim mesmo para que o meu povo se alimente de mim. Porque ele é a palavra. E quando ele se revelou totalmente para nós, então nós podemos nos alimentar da palavra de Deus para esse dia. Aleluia. Se alimentar da Bíblia e da mensagem. Porque é o livro aberto para nós. Esse livro era fechado. Mas quando ele foi aberto, então foram os mistérios sendo desvelados para nós na voz do sétimo anjo. Então a igreja hoje está se alimentando disso. Por isso é que Deus disse ao profeta: armazene o alimento. Deus sabia que haveria um tempo de sequidão. Em 62, 61, 60... Deus começa a mudar o ministério deste profeta. As campanhas de cura decaíram, quase não havia mais. Mas agora Deus estava se virando para armazenar alimento para a sua noiva. Aí ele prega as eras da igreja. Aí ele começa a trazer e gravar aqueles sermões até 65. Esses 5 anos foi como que Deus exclusivamente agora se virando somente para a sua noiva. Dizendo: agora eu vou armazenar um alimento, vai ficar um arsenal armazenado aí, porque vai haver necessidade disso quando o mensageiro for tirado. E então esse alimento está ali armazenado. E hoje então a noiva pode extrair forças desse alimento. É isso que está mantendo a igreja. Esse é o avivamento da noiva. É a mensagem que trouxe a revelação de toda a Bíblia para nós. É por isso que a noiva, ela não está passando necessidade. Por quê? Porque ela tem a mensagem, ela tem o avivamento, ela tem os mistérios que foram revelados para ela, ela tem o ministério do Filho do Homem, ela conhece, ela sabe como se identificar com o Senhor Jesus nesse dia. Por isso o irmão Branham diz que, com quem você se identifica hoje, é com quem você se identificaria ali. As pessoas que diziam quando o mensageiro estava aqui, revelando os corações, segredos, diziam: é telepatia mental, é espiritismo. Se eles vivessem no dia de Jesus, eles diriam o que os fariseus disseram: é Beuzebu, é príncipe dos demônios, ele cura porque ele é pelo poder dos demônios. Eles diriam a mesma coisa. Mas se você se identifica com Cristo hoje, a palavra, então você, se estivesse vivendo nos dias de Jesus, você também diria: não, ele é o verdadeiro Cristo. Ele é o Messias. Porque a tua identificação com ele hoje prova a natureza que está dentro de você, que está dentro de cada um de nós. Então nós queremos nos identificar com ele hoje. Ou estamos identificados com ele hoje. Amém? Você está identificado com Cristo hoje, com a palavra desse dia, com a visitação dele nesse dia. Você não é ignorante espiritualmente, você conhece o que Deus fez, você sabe o plano dele, você viu na Bíblia, Deus mostrou para você, você entendeu, começou lá pelo batismo em nome de Jesus, o primeiro passo que nós damos, começamos a entender a unidade de Deus, começamos a entender os rudimentos da palavra, e então viemos caminhando, e Deus vai te levando de fé em fé, de revelação em revelação, até que todos nós possamos chegar ao pleno conhecimento de Jesus Cristo, à estatura do varão perfeito. Então, é uma caminhada que você começou lá, mas você vem seguindo a cada dia. Então nós não somos ignorantes ao programa de Deus para esse dia. Irmão, o maior
o programa de Deus maior nesse dia era a revelação do Filho do Homem. Era que as pessoas, os eleitos, pudessem conhecer o ministério dele novamente, desse mesmo Jesus, que viria em carne humana novamente. Este é o verdadeiro ministério desse dia, que apronta a noiva para o arrebatamento. Aqueles que não reconhecerem o ministério de Cristo nesse dia, do Filho do Homem, nunca serão aprontados para o rapto. Não, não. As virginécias não reconheceram isso. Por isso, ficaram para a grande tribulação. Então, nós temos que nos identificar com o programa de Deus. Não adiantava um judeu dizer, ah, mas eu creio em Moisés, eu levo o meu cordeiro, eu sou sincero. Irmão, depois que aquele cordeiro expirou na sexta-feira, às 3 da tarde, nenhum cordeiro mais era aceito. Não importava a sinceridade, não importava quanto o judeu era honesto, quanto ele podia citar a lei, mas Deus já tinha dobrado a esquina, e agora somente havia um sangue que podia remir o pecado, era o sangue do Cordeiro perfeito, era o sangue de Jesus Cristo. E quando o Cordeiro veio em 63 com o livro aberto, irmão, não há nenhuma mais denominação, não há nenhuma organização, não há nada que possa produzir uma noiva perfeita, a não ser realmente reconhecer o ministério do Filho do Homem nesse dia, que veio à terra e revelou todos os mistérios para nós e trouxe uma mensagem para aprontar uma noiva. Quem não reconhecer que Jesus veio à terra em um corpo, irmão, ele não vai estar reconhecendo a visitação de Deus para esse dia. E então, não vai ter como chegar à fé de arrebatamento, à fé de rapto. Ó, isto é mais ou menos como a pequena noiva agora que tem que tomar sua posição. Ouça essa pequena história agora. E vamos nos preparar para orar. Em Carlsbad, Novo México, muitos de vocês ouviram aquela grande caverna lá, a uma milha, 1.600 metros de profundidade, e aquilo desce verticalmente toda uma milha debaixo da terra. E é tão escuro que você não, se você pusesse sua mão, você não poderia vê-la em sua frente. É simplesmente escuro. E uma pequena família desceu uma vez, e a menininha estava caminhando com o guia, e o guia atravessou de repente e lançou a luz para o ar, e a menininha começou a gritar, ela estava assustada. Isso é mais ou menos como a pequena noiva agora, que tem que tomar sua posição. Parece escuro, o concílio de igreja vai atirá-la nessa coisa, ou você vai ter que assumir uma posição e sair. Você tem que refletir seu caráter. O que ela vai fazer nesse tempo? O que vai acontecer quando você não puder comprar ou vender? Quando eles tiverem uma união de igrejas? Agora, você diz, quando isso acontece? Não, não. O clarão já tirou mesmo sua foto, então. Seu caráter já lhe tem dito. Você já está nisso, vê? Você sabe o que a Bíblia diz sobre isso? Eles viriam e diriam, sim, Senhor, estamos entrando agora. Oh, mas então será tarde demais. A porta estará fechada, vem? O que vai acontecer para a pequena noiva? Eu penso nisso. Nessa pequena história, vocês sabem, quando aquela menininha estava gritando, pulando para cima e para baixo, histericamente, como morta de medo, quando ela viu quando ela viu o que acontecera, e naquela escuridão da meia-noite, ela foi desligada de repente, e o menininho disse e gritou com toda a sua voz e disse, não tema, irmãzinha, temos um homem aqui que pode acender as luzes. Não tema, irmãzinha, temos um homem aqui que pode acender a luz, vem. Oh, quem pode fazer a palavra de Deus executar exatamente o que ela está suposta a fazer? Esse homem é Jesus Cristo. Amém. Deixe seu caráter refletir. Oh, com o caráter dele. Oh, não tema, irmãzinha. Temos um homem aqui que pode acender as luzes. Temos um homem aqui que conhece do sobrenatural. Havia um homem aqui na terra nesse dia. Houve um homem que tinha contato com o sobrenatural. Amém.
Houve um profeta que nasceu com a missão de precursar a segunda vinda de Cristo. E ele conhecia o que ele estava falando. E ele está dizendo para a igreja nessa noite: não temas, irmãzinha. Há um homem aqui que pode acender a luz. É o Senhor Jesus Cristo. Ele conhecia este homem. Mas se aquela irmãzinha não tivesse ali um irmãozinho que houvesse visto o homem desligar a luz, então ela estaria em pânico. Mas quando aquele irmão sabia o que estava acontecendo e gritou para ela: não temas, tem um homem aqui que pode acender a luz. Irmão, isso não é apenas história, isso é um profeta, é o ministério do Filho do Homem falando em parábolas para nós nesse dia, como Jesus falava em parábolas. Nesse dia, ele contava essas histórias para nós, para mostrar, para fazer nós entender o quadro, para tornar as coisas mais claras para nós. Por isso ele disse: não tema, irmãzinha, há um homem aqui que pode acender a luz. Amém. E esse é o Senhor Jesus Cristo. Ó, e esse homem aqui sabia, sim, sabia então que esse Jesus que desceu foi esse Cristo, essa unção que desceu em Apocalipse 10, foi a unção do próprio Filho do Homem. Amém. A unção de Cristo que desceu e entrou no mensageiro. Amém? Então, nós podemos sermos os grandes beneficiados que Jesus desceu à terra em um corpo, né? Em uma forma. Usou uma forma corpórea. O próprio Cristo, a unção. Graças a Deus por isto, que nós somos os grandes beneficiários da visitação de Deus para esse dia. Amém? Vamos, nessa hora, termos um tempo de oração agora, enquanto vamos curvar nossa cabeça. Se você deseja se aproximar do altar, para nós orarmos nessa hora. É um tempo de identificação. É um tempo onde nós queremos nos identificar com esse Cristo, com o Senhor Jesus Cristo. Queremos nos identificar com Ele nessa hora que estamos vivendo. Essa hora tão negra e escura. Mas Ele está aqui para te dar força. Ele é o poderoso na batalha. Ele é o poderoso conquistador. Ele tem conquistado tudo para nós nesse dia. Ele tem trazido esse livro para nós de redenção. Ele tem revelado todo o seu plano para nós. E Ele está aqui conosco nessa noite, e Ele pode acender a luz na tua vida. Talvez haja alguma coisa escura aí, talvez haja algo que esteja escuro na sua vida, mas Ele é o grande Espírito Santo, e Ele pode acender a luz e clarear o caminho para você. Ele pode te ajudar a prosseguir na batalha, Ele pode te animar, talvez você esteja desanimado, mas Ele é especialista em animar aqueles que estão desanimados. Ele é o grande Espírito Santo, Ele é o Consolador, Ele é especialista em consolar aqueles que estão desconsolados nessa noite. Ele pode te ajudar, irmão. Ele pode te dar força para a jornada. Ele é o nosso ajudador, Ele é o nosso Deus, Ele é o Todo-Poderoso. Senhor Jesus, nosso amado Pai Celestial, estamos agradecidos pela identificação de Deus para conosco nesse dia final que estamos vivendo, Pai. Quando o Senhor se identificou para nós, como nunca tinha se identificado, desde os dias que o Senhor viveu na terra, na carne, no corpo chamado Jesus. Mas o Senhor se identificou de uma forma tão especial para a Tua noiva nesse último dia, Pai. Para os Teus eleitos, para os Teus escolhidos, Pai. Oh, Tu veio de uma forma, veio nos visitando, como Tu visitou Abraão em várias formas, mas chegou um dia que Tu veio em uma própria carne, em um corpo de carne, e foi a última visita para Abraão, antes da destruição de Sodoma. Pai, este quadro é o que nos tem produzido para nós nesse dia. O Senhor tem nos visitado de tantas formas, como a coluna de fogo. O Senhor veio em cura, o Senhor veio no ministério do discernimento, mas o Senhor veio em uma carne humana para trazer toda a palavra para nós.
Pai, nós estamos vivendo debaixo da Tua vinda, Pai. Estamos, Senhor, caminhando debaixo desse sétimo selo, até que nós possamos encontrar o Senhor Jesus em sua forma corpórea, em sua forma física, no rapto, Senhor, da igreja. Deus, ajuda-nos a viver nesse dia, compreender, Senhor, o dia e a hora que nós estamos vivendo. Queremos nos identificar contigo, Pai, na nossa vida diária, Senhor, na nossa vida vivida no trabalho, no nosso testemunho, Pai, nas nossas palavras, Senhor, nos nossos pensamentos, Senhor, nos nossos olhares, Senhor, oh, em tudo, na forma que tratamos nossos irmãos, na forma que tratamos nossas esposas, na forma que tratamos nossos filhos, na forma que a esposa trata o seu marido, deve ser Jesus sendo identificado nesse dia. Oh, Deus, é isso que nós queremos, Pai, nos identificar inteiramente contigo, Pai. Cada um de nós deseja essa identificação plena com o Senhor, na nossa forma de viver e de atuar. Senhor Jesus, vem ajudar cada um de nós, vem produzir, Senhor, em nós uma fé um pouco mais nessa noite. Quando viemos à Tua casa nessa noite, Pai, e aqui estão Teus filhos, e cada um tendo suas lutas, labutas, oh, muitas vezes desanimado, muitas vezes sem ver, parece uma saída, Pai. Mas quando não há nenhuma saída, Senhor, nós ainda confiamos que Tu és a saída, Pai. Tu és o caminho onde não há caminho, Pai. Tu és a porta que se abre quando todas as portas se fecham. O Senhor mesmo se coloca diante de nós e abre uma porta para nós. Deus, que Tu possa abrir portas nessa noite para cada um dos Teus filhos que está, Senhor, com as portas fechadas na sua vida. Talvez uma porta de emprego, Deus, venha abrir essa porta para ele. Talvez uma porta de uma libertação, Pai, de algum vício, algum pecado, alguma incredulidade, alguma dúvida que o diabo tem colocado. Deus, que Tu venha se apresente como libertador. Tu és o mesmo ontem, hoje, eternamente. Tu és o mesmo Jesus que andou na Galileia, Pai. Oh, Tu és o mesmo Deus, o Todo-Poderoso. Senhor, nós reconhecemos Tua visitação, Pai. Nós não somos ingratos, Senhor. Nós não somos como aqueles que na Tua primeira vinda não reconheceram o dia e a mensagem. Não reconheceram o Messias entrando em um jumentinho. Não reconheceram a visitação. Pai, nós temos reconhecido a nossa visitação, o ministério do Filho do Homem nesse dia. Oh, é isso que vai produzir essa noiva perfeita. É a palavra de Deus em plenitude. É esse livro de redenção que foi aberto para nós em sua plenitude, que está nos levando ao nosso lugar de origem novamente, que está nos levando a ser homens e mulheres transformados, ó Deus. Oh, que está nos batizando com o Espírito Santo, que está tirando a velha natureza de nós, que está produzindo o caráter de Jesus Cristo em homens e mulheres, em moços e moças, em crianças, Pai, em anciãos, Deus, em ministros, em pastores. É o Senhor Jesus Cristo que está sendo manifestado agora na sua noiva, Pai, levando a cabo a sua obra, produzindo uma noiva perfeita pela palavra que ela tem recebido, Pai. Deus, ajuda cada um dos Teus filhos, cada um que vem a essa igreja, Pai, cada um que vem aqui buscar mudança, buscar transformação, buscar o Espírito Santo. Que ninguém saia daqui como entrou. Deus, cada um de nós possamos alcançar o objetivo na nossa vida, a vitória plena no nosso dia a dia, o nosso caminhar ali na rua, no emprego, oh Deus, nos negócios, diante das pessoas que conversamos. Oh Deus, permita sermos cristãos, permita ter a mente de Jesus Cristo, o caráter de Jesus Cristo, a natureza de Jesus Cristo, pelo batismo do Espírito Santo,
que está sendo produzido nessa noiva agora. Deus, venha trazer, Senhor, esse poder vivificador. Venha trazer esse poder vivificador para cada membro do corpo de Cristo, para nos vivificar da vida velha para uma nova vida, para nos vivificar, para viver uma vida poderosa sobre o mundo, o pecado, a imoralidade desse dia, o nudismo, Senhor. Oh, essa era tão má, maligna, tão corrompida, tão imoral. Mas, Senhor Jesus, Tu és o poderoso conquistador. Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Nós reconhecemos a Tua presença entre nós, a palavra em sua totalidade, o poderoso Jesus Cristo, o poderoso conquistador. Senhor, venha nos guiar, ó Pai. Venha nos dirigir, Senhor. Venha nos ajudar na caminhada. Venha nos dirigir, Pai. Nós precisamos de Ti, Pai. Nós precisamos da Tua graça, Senhor. Nós precisamos de uma libertação total, ó Deus. Nós precisamos desse poder vivificador para sermos melhores cristãos, Pai. Para vencer nosso mau gênio, Senhor. Para vencer, Senhor, ó Deus, as decepções. Vencer os desânimos, Pai. Vencer essa era maligna que estamos vivendo. Deus, ajuda-nos, Senhor. Esforça a nossa coragem. Anima-nos na batalha, Senhor. A prosseguir na jornada, Deus. A caminhar mais perto de Ti. A ser fiel, ó Deus. A viver o Teu Evangelho, Pai. Esforça a nossa coragem, Deus. Anima-nos a prosseguir. Precisamos de Ti, ó Deus. Precisamos da Tua força, Pai. Precisamos da Tua graça. Precisamos da Tua misericórdia. Precisamos da Tua ajuda, Senhor. Esforça a nossa coragem, Pai. E reanima-nos a prosseguir na batalha. Ajuda-nos a caminhar, Senhor. Ajuda-nos a viver, ó Pai. Ajuda-nos a ser fiel, Senhor. Esforça a nossa coragem, ó Deus. Ó Senhor, abençoa o nosso pastor onde ele estiver, seja com ele na sua caminhada. Abençoa cada irmão, Senhor, que está desanimado, talvez não está passando por momentos difíceis na sua vida. Pai, mas Tu possa lhe ajudar, Senhor. Tu possa lhe fazer ele tomar ânimo novamente. Que eles possam ver as nossas pegadas na areia do tempo. E que eles possam tomar ânimo, Pai. Ao ver um irmão lutando para chegar à perfeição, ao ver uma irmã lutando para ser uma cristã, ao ver um moço lutando contra o pecado, que alguém possa ver isso e se animar, Senhor, e dizer: eu vou tomar o meu caminho ao lado dos poucos desprezados do Senhor, eu vou tomar o meu caminho na igreja, eu vou tomar a minha posição ali, eu vou ser um filho de Deus servindo a Deus ali, sem importar o que venha ou o que vá. Deus, esse é o nosso lugar, é a nossa posição, é estar aqui para ouvir a palavra, para sermos abençoados, porque Deus não tem compromisso conosco, fora do lugar que Ele tem colocado, para que nós possamos vir e ouvir a Sua palavra. Deus, venha nos ajudar, que cada irmão seja ajudado, que cada desanimado seja animado nessa noite. Se alguém ouvindo a minha voz, que está enfermo, Pai, no nome de Jesus Cristo, que ele receba cura nessa hora, pelo poder de Marcos 16, que esses sinais seguiriam os que creem. E, Pai, como disse o centurião, diga apenas uma palavra e meu criado será curado. Deus, que Tu possa dizer uma palavra nessa noite. Pai, nós dizemos a Tua palavra, que o Senhor foi ferido pelas nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas Suas pisaduras nós somos sarados. Conceda essa cura, conceda a libertação para cada irmão, para cada irmã, Senhor. Se alguém que não tem tomado a decisão de ser batizado em nome de Jesus Cristo, possa essa ser a noite, Pai, que ele tome essa decisão solene.
Deus, se alguém está afastado, seja essa noite que ele possa dizer: eu vou voltar ao companheirismo, eu vou voltar à comunhão, eu vou voltar a me reunir com meus irmãos, eu vou voltar no lugar, porque onde tiver um corpo, ali se juntarão as águias. E aqui está o corpo morto, a palavra fresca desse dia, o corpo, palavra do Filho do Homem, que está sendo ministrado para nós, que está sendo servido para nós. Pai, permita que teus filhos possam tomar ânimo nessa noite, Pai. Cada um de nós, eu preciso, todos precisamos do Senhor. E estamos aqui, Pai, para sermos reanimados, para sermos fortalecidos, para sermos ajudados, para sairmos daqui melhores cristãos, para sermos daqui vitoriosos, para sairmos daqui estimulados pela palavra de Deus, que é o que estimula o eleito. É o pão e o vinho, é a palavra, é o Espírito Santo, é o estímulo da revelação. Pai, que tu possa servir este pão e vinho, como tu tens servido cada noite que viemos aqui. O Senhor tem servido pão e vinho para nós, porque Melquisedeque está aqui para servir este pão e vinho, esse verdadeiro sacerdote de Melquisedeque. Pai, ajuda cada um de nós, Senhor. Esforça a nossa coragem, reanima-nos na batalha, Senhor. Ó Jesus, nós nos colocamos diante de Ti, Pai, e pedimos a Tua força, Pai. Ajuda Teus filhos, Senhor, e dirija cada um, Pai, na sua caminhada, Senhor, na sua jornada, Senhor. Senhor, seja nosso ânimo, nossa força, a direção nossa nos nossos trabalhos, nos nossos negócios, nos nossos afazeres, Pai. Tu abras as portas para cada um dos Teus filhos, Senhor. Ó Jesus bendito, conceda isso, Pai, no precioso nome de Jesus Cristo, somente para a Tua glória, Pai. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Nos acompanharam Evair Machado, de Boa Vista do Sul, Rio Grande do Sul. Josué da Silva e família, de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Hélio, de Florianópolis. Fernando Enes, São José dos Pinhais. Irmão Fernando, Deus abençoe. Gleci, família, de Colombo. Celso e família, de Fazenda Rio Grande. Valmir Mussolim, de Toledo. Josué Ribeiro, de Toledo, Ademir e família, de Toledo, Maria Balmante, família, Inês, Ney, Otávio, Nair, Ana, Ruth e Graça, todos de Toledo, Iraci, João e Mário, de Guaíra, Paraná, Sandro, de Vera Cruz, Juarez Zufo, de Enéas Marques, Josias e família, de São Paulo, Valdirene, de Porto Feliz, e Aparecido e Zilda, de Cosmópolis, e Edivaldo Leite, família de Itapevi, irmão Marcos e Vânia também. Oração, irmão Eumir pede oração para que Deus possa intervir em seu favor. Guiomar pede oração pelo seu tio que está com depressão. Então nós vamos orar. E no próximo sábado, vamos ter, depois do culto, uma reunião com os que desejam colaborar na reunião, as irmãs e os irmãos, na reunião de Páscoa, para tratarmos sobre os assuntos inerentes ali ao evento, né? Alimentação e todas as outras coisas. Então, no próximo sábado, depois do culto, nós temos um tempinho então, para conversarmos sobre isso. Então, aqueles que não vieram, que vocês que vieram, que podem avisá-los, então avise para o próximo sábado nós podermos ter essa reunião, então, né? E vamos nos pôr de pé, orar por Eumir, pede oração, e também a irmã Guiomar, que pede pelo seu tio com depressão. Pai Celestial, Senhor Jesus, nós reconhecemos que Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Tu és o mesmo Deus que viveu na Galiléia, agora na forma do Espírito Santo, na Tua igreja,
E Tu prometeu que os sinais seguiriam a Tua palavra, amém, Pai. Nessa noite temos ministrado a Tua palavra, Senhor. Nenhum credo, nenhuma denominação, amém, mas a palavra de Deus manifestada, as promessas de Deus para o dia que estamos vivendo, Pai. Agora abençoa essas vidas, Senhor. Traga cura, Senhor. Traga libertação da depressão, que é um demônio tão terrível que tira da pessoa o prazer de viver. Pai, no nome de Jesus, que ele receba, Senhor, a virtude do Senhor, porque Tu és o único que pode fazer algo por essas vidas, Pai. Nós colocamos diante de Ti, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Deus os abençoe, até sábado, se ele assim permitir. Amém.